todo o corpo musical.
construindo. Hoje, com seus 85 anos, o reconhecimento de muitos como uma das melhores costureiras e profissionais de São Bernardo. A nossa segunda homenageada é Leila Raquel Costa Carvalho, natural de Parnaíba Pi, nascida 5/12/77, filha doméstica e trabalhadora braçal. Pai, mãe, Francisca das Chagas Costa Carvalho e Fernando Ferreira Carvalho. Trabalhou como radialista durante 15 anos no Piauí, sendo a última rádio, a Rádio Liderança de Parnaíba, formada em letras, português, formada em pedagogia, especialista em educação especial e inclusiva, especialista em língua brasileira de sinais e libras, e formada em comunicação e jornalismo pela Conrad. O São Bernardo foi a pioneira da inclusão de alunos com necessidades específicas na rede regular de ensino. Foi a primeira coordenadora da educação especial em São Bernardo e levantou a bandeira da inclusão em todo o município. Foi chefe de gabinete e atualmente está como secretária municipal de educação. É professora de Libras, educação inclusiva e social. Temos o próximo pilotão, que é formado pelos nossos alunos de EJAI, representando a escola com o fardamento do município, onde eles trazem frases de incentivos ao público de EJAI.